Vai para o verde nem para o azul. O Nazaré está sempre aí para o azul. Por isso não vais Rical, mas para lá. tu aí estás a matar o Isaac, não estás a matar o Rical. O Rical é o do meio, não é? Não, É o isso Isaac, é o faz Isaac. então é Não, o o Isaac. Isaac é do meio. Pronto. Pinguinhas não está pronta. Ela está Ui, offline no tá, Janta. tá. Pode seguir. Three. E lá com a Minuto alma. 20. Vai com a alma. E agora? O importante é aprendermos com os nossos erros e não os repetirmos. Bora. May the gods of heavy metal be with us. Slimes come. Attack slimes. Mutate 1. Vão ter que usar os cooldowns, os antas, os dois roubos estão. Damage. Ah, não é preciso, não é preciso. 3. Attack slimes 1. Sonic discharge incoming. Mutate 2. Segundo pote. Charging, move. Prepare to share damage. 4. Eu vou levar um pouco de dano. 2. 1. Mutate 3. Terceiro mutate. Encostem-se. Dê-me um bar skin, por favor. Sonic discharge. Não tem cooldown. Doc, podes mudar vigilância? Pera. Já não é preciso. Prime engaged. Agora já volto. Nem reza uma vez. Passear. Ops. Deve que sim. Prepare to share damage. 4, 3, 2. One. Tem buff só uma pet. 70% malta. Está aqui o gajo. Ainda não está, ainda não está. Aí podem começar a mudar. Bash. Shield bash. Já está. Charging, move. Sonic discharge incoming. E mudem para o Corvan que não voltar. Passem de fase. Caros, está a 50% do Corvan. Eu faço este, Nazaré. Parem no Caros. No Corvan, sei lá. Começam os dois para cá. Yeah. Esse é Vai. Bash. Burning Amber. Bash. Shield Bash. Nem resol Dexter rápido. Sonic Discharge incoming. Tony Croker. Não se matem no caminho. Cuidado onde rezas, Dexter. Prepare to share damage. 4, 3, 2, 1. Guardem os cooldowns. Rebuff no homem. Periodos, primeira. Stay away from lines. Defensive. Run away. Charging, move. Prepare to share damage. 4, 3. Eu juro. Ah, não é preciso. Sonic Discharge. Rapid Fire. E Earl Amber. Amber. Shut
para ele. Reasoned mind engaged. Segundo Feriades. Stay away from lines. Toxic red. Scorpion. Catalyst orange. Laranja. Ring of fire explodes soon. 2. 1. Eu tenho range para ti, não te preocupes. Charging. Move. Stay away. Quantos reis é que temos? Só temos mais um. Defensive. Só isto, tem um gasol lá. Parou. Para os Shongs agora a descer. Yeah. Os Shongs, Castic. Oi Tiril, encosta-te mais ao verde, por favor. Acabou o pessoal, não, pessoal que mais. Do sim. Fica mais no verde que se faz daquela. Fica aqui no vermelho. Castic agora. Defensive, defensive. Atenção aos colchões, malta, olhem à vossa volta. Tá, é um colchão mesmo ao lado da lua. E ao lado da verde. Sim, então... Roberto, bota no colchão. Ice block já, cena assim. Deixem só os officers falar, por favor. Qualquer cena também, pois, não, perdão, está aqui ao PNB. Dei empurrada no colchão. Dei empurrada no colchão, vambora, isso é cair. Isso. Muito feriados. Stay away from lines. Defensive, defensive. Run away. Run away. Lembra. Or lembra, range a casta isso para trás. Um bocadinho. E um carosco. Wind Weaver engaged. Agora quer ir para o verde e amarelo. Para o vermelho e amarelo. Toda a sniper no Ivacook já. Seis de feriados. Defensive, defensive. Derem dar BL para mim. Heroísmo. Quem estiver mais perto da marca verde, que se encosta um bocadinho mais para a marca vermelha. Uma porque... Só tem que se afastar disso, Roberto. Então. Stay away from lines. Defensive. Não há redes, pois não? Não. Run away. Run away. Dead from above outra vez, pessoal. Ranges atentos. Lindo, dá aí o teu tranque. Já tinha dado, estou a dar o outro. Tá. E Rive também. Cooldowns defensivos próprios. Ok. É o Rick. Kill Hook agora. Sky, dá o teu tranque, só chegou. Fui apanhar. Já dei o meu. Kill Hook. Burning Amber. É que só tem dois. Só estão dois healers vivos. Ah, vamos continuar. Eu tenho cooldowns. Manda. Tudo que for cooldowns, mandem. Vigilance no falecido, tudo que for cooldowns é para mandar. Já deixa vigilance? Eu tenho vigilance no. Faz tem silver. Eu vou dar a gana. É só manterem-se vivos, malta. Usei para pedras de lock. Dead from above, Nazaré, sai daí. Não tenho nada agora. Tudo foi cooldowns, é para mandar no falecido. Cuidado com os Ivo, cooldowns. Gusting crane kick. Logo a seguir ele deve fazer um dead from above, atenção. Muito longe do Berserk, pessoal, não arrisca. Eu tenho ela entrar agora, quando quiserem. Eu tenho um multi-late. Tudo que houver com dados pessoais. Manda ela entrar. Dá-lhe. Oi, cuidado, não me deixem perder. Vai. Isso. Caralho, eu só matarei o cara. Toda a snipe no gajo. Deem cooldowns agora. Tenham a calma, malta. Que é só as cruzões. Ou se peça em heroísmo, se faz favor. É
Eles estão a passar a marca amarela e 5 segundos. Não deixem o Rui morrer. Tudo o foco danos de raid vão dentro. Não levem com isso. Só sobreviverem, malta. Cuidado com os colchões de galera. Não, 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 este não é, este não, não é. Não? É ok. Cuidado okay. com o Ouro Lamber agora. Mexam-se. É que isso vai doer. Fiquem parados, não fiquem parados. Estou ao fundo, não é? Pronto, não sei quantos meses depois está morto. Eita. Já não era sem tempo. Espera, deixa eu ver este gajo. Que parabéns! Muito bom! Já não era sem tempo, caramba! Oh, Jorge, posso só dizer uma coisa? Pode. Depois daquilo que tu me disseste na sexta, os xamãs podem vir aos Clax, está bem? Pronto. Depois daquilo que me disseste na sexta. Nada, disse é, como é isso? Vou voar, é. Leandro, brasileiras, epá, bora! São 24 brasileiras. 23 brasileiras, porque eu tenho a certeza que Pinguinhas não quer. Não, 22, eu já temos tenho. Temos merdas eu e cor fortes para dar. Eu também temos a malta, temos a malta. Também rolei, mas tinha o meu pet. Porra! Ninguém vai querer esta porcaria. E leather. Era cor fortes. Yeah. Que nojo. Olha, o Madlock do Santo manda grátis à gente. Então de volta para ele. Eu disse que era agora, caralho. Ora bem. É o que eu digo, nós devíamos começar as raids à meia-noite menos 10, meu. Onyx. É pá, ninguém vai passar essas calças, pois não. Campada de bois. Ah, pera lá, eu coisa, pois. Vamos então ao Core Force primeiro, que é o item que o 10.